Eu vi essa matéria completa, papai. O cara falou essa porra aí. Tá saindo Rio não, porra. Essa daí é do Valqueiro, hein? Essa aqui saiu, hein? Essa aqui não. Rio de Janeiro é um dos, se não for o maior, o pior estado com índice de falsificação. Eu mesmo tenho o maior. Passa aí pra ver se sai. Não, aqui não é não, nada disso. Sai aqui, sai aqui. Sai aqui. Caralho, é rica. Vai acabar. Caralho. Agora, qual é a diferença de uma pra outra? Não dá pra identificar. Vamos ver ali. Vamos ver. Se正常很快的 Oh.